Se não sabes o que oferecer, dá a oportunidade de escolher entre mais de 30 mil presentes. Dando Candando, o cartão recarregável disponível para particulares e empresas. Aceite como pagamento no Candando, o Amo, Cuida Mais e Creme. Com o Candando, fica tudo melhor. Boa tarde. É o dia D na Tailândia. Arrancou a operação de resgate dos 12 jovens e do treinador presos há 15 noites na gruta de Tham Luang. A imprensa do país está a avançar que os primeiros dois já chegaram à superfície. De resto, foi mesmo vista uma ambulância a sair de uma das tendas de campanha. O mundo sustém a respiração enquanto espera pelos resultados de uma operação com múltiplos riscos, onde nada está garantido. É a janela de oportunidade que as autoridades não querem perder. O anúncio foi